Life goes up and it goes down. I know my mom taught me that. I figured why we fool around so little, and we keep track of time, being so serious idiots, thinking it will matter, keep me company downtown before the clock runs out. Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember all things must pass. But I'm not gonna wake up, wake up. I'm not ready, let me have another day. Don't wake up, wake up. Steady, cause I'm happy, I'm not gonna wait. No, no, not yet. Whoa, no, not yet. Whoa, no, no, not yet. Whoa, I'm afraid I'll end up nowhere. They keep saying I'll be fine, but how you know that I'll be there when it feels like I'm lying every time someone asks how it goes. Pessoal, então, eu passei fita crepe em tudo. Teve alguns lugares ali onde é a cortina que eu coloquei gesso no buraco, porque eu vou fazer outros buracos. Aquele buraco que sobrou ali perto da janela é da parabólica, da Sky, tá? Então, eu deixei o furo ali. Aqui embaixo também, ó. Se eu mostro pra vocês que eu tô com a mão só. Aqui embaixo, nessa tomada... É, eu passei gesso, tá? Vou esperar secar mais pra me dar uma lixadinha. Por quê? Tinha uma tomada aqui, mas a tomada era muito ruim, muito, muito ruim. Tava tudo quebrado, a caixinha quebrada, então ia dar um trabalho dobrado. Aí, o que, que eu fiz? Eu tirei a tomada, porque aqui ele passou... Não sei se vocês estão vendo aqui nessa descida, é do banheiro, a tomada do banheiro. Então, eu isolei bem, coloquei pra dentro todas as tomadas e passei gesso pra tampar. Porque a gesso, além de ser mais fraca, é melhor. Porque se eu precisar abrir para alguma coisa, com certeza com gesso eu consigo mais rápido. Releve minha voz, tô começando a ficar rouca, mas é o tempo, gripe, é tudo. Alergia, e aí vai. Então, assim, eu fechei, daqui a pouco eu vou lixar. E agora eu vou começar a fazer... vou começar até lá. Vou virar assim. Gente, eu não tô quase chegando nada nesse celular, misericórdia. Eu vou começar a passar em cima, sabe? E depois eu venho com o rolo passando, tá bom? Vou começar a pintar enquanto meu marido não chega, porque ele vai chegar depois e vai me ajudar. Felt I'm done with the defense. Throw back and climb over your fence. Had to show you that I was a mess. So you were shrugging your shoulders. I'm closed off, that's what I told ya. Soon enough, everything started to change. 'Cause there's no going back, no going back. There's no going back to your own life. Not living in the past. I'm feeling it tonight, riding on the dizzying heights. Stop us, sunsets, remember the colors. They were wrong, it was way more than a dream. We climbed up, yeah, over the hillside. So right, we stood there all wide-eyed. You and I, floating on air in my mind. 'Cause there's no going back, no going back. There's no going back to your own life. Not living in the past. I'm feeling it tonight, riding on the dizzying heights.
pessoal, chegando aqui agora. Não reparem minha voz, como eu disse pra vocês lá no Instagram, que eu tava com uma gripe muito forte. Então, eu tô me sentindo melhor, mas a voz ainda não voltou. Aí, cheguei, meu marido veio continuar pintando, ver se eu consigo, entendeu? Aí, vamos esperar aqui. Olá, pessoal, começando mais um vídeo aqui no canal. Relevem a minha voz rouca, estou melhorando de uma gripe que me deixou de cama esses 3 dias, passei o ano novo de cama. Só levantei mesmo para ir lá falar com o pessoal lá embaixo, que a gente passou na minha irmã, e logo já subi, que eu não tava bem. E hoje por aqui já é domingo, e a gente fez o quê? A gente tinha pintado a casa, como vocês viram. Não sei se vocês viram no Instagram, mas eu vou mostrar tudinho aqui nesse vídeo pra vocês, quando a gente começou a pintura, tá bom? Aí hoje nós viemos novamente, eu comecei a pintura, foi na quarta-feira. Aí na quinta, de quinta em diante eu fiquei de cama, então não vim. Mas é hoje que eu me senti melhor pra vir, ainda tô rouca, como vocês podem ver. Vim de máscara, tô toda suada já, porque a gente tá pintando, terminou de pintar aqui. Tá molhado ainda, vou mostrar vocês. Mas já começamos a etapa da pintura. E espero muito que vocês gostem, quero mostrar vocês um pouquinho. Não sei se vou conseguir mostrar muito, mas não deixe de se inscrever, tá bom? Deixar o seu joinha, tá? Outra coisa, queria desejar um feliz ano novo pra vocês, tá bom? Que seja um ano de bênção, de vitória pra todos vocês, pra sua família. Você que é novo por aqui também, tá bom? Seja muito bem-vindo, um feliz ano novo pra vocês. Que esse ano seja um ano de puras realizações, não só pra mim, mas pra vocês também, tá? E bora lá pra mais um diário de reforma, tá bom? Então, bora! Pessoal, chegamos aqui. Aí, eu vou... Parei a tinta aqui, coloquei 4 dedos e coloquei uma medida só. Não vou fazer muito ralo, não, senão... Se eu fizer muito ralo, aí vai demorar. Como eu disse, não repara a minha voz. Aí, agora eu vou levar lá pra dentro. A gente como continuar a pintura. Hello, how'd you do? I'm not broken, I'm just split in two. Hope you're fine, ain't got time to do everything you said you would. Frames of the past. Então, pessoal, a gente pintou aqui aquele dia, como vocês viram. E aqui, só que aqui ficou, vou passar uma mão só, porque aqui vai a placa 3D de PVC, então não tem problema ficar assim. Essa aqui, depois que a gente pintar essa aqui e essa aqui, tá? Aí eu vou voltar lá no quarto, porque ainda ficou faltando. Por que eu não vou pintar essa aqui? Porque essa aqui também vai placa de PVC 3D, então não tem necessidade de eu pintar ela, tá? Mas eu vou mostrando tudinho pra vocês, vou colocar vocês no tripé. E aí vocês vão acompanhando a gente, tá bom? Mas, lembrando, não deixe de se inscrever, deixar o seu joinha, tá bom? E de compartilhar esse vídeo, tá bom? Que aí você compartilhando com pelo menos um amigo, eu sei que vai ter bastante gente assistindo esse vídeo. Então, bora lá! Memory of you just come running by. Pictures of sunny days with your smile and the power. I was broken. How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. To be cool, even wear that shirt you wanted to. My friends think I'm lame. Since I met you, I am not the same. It was not meant to be a fairy tale with a happy end. Girl, you take care now. I hope we can be friends.
you made me come undone. Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. How'd you do? I'm not broken, I'm just split in two. Hope you're fine, ain't got time. I'm not broken, not broken, not broken. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. How I've tried, written down the words to say. It is time, I've been waiting 5 days to explain how you make me feel inside. Baby, got it all figured out. Doesn't show, but my nerves are inside out. It's because you're not worth less than perfection. Ooh, thought it was in my hands. Now I'm all confused, turning gold into sand. Don't know what you do to me. All I know is you can take my breath away. Yeah, it's when you touch my hand, it all goes away.
what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. Então, pessoal, ó, nós pintamos aqui o quarto, nosso quarto. Vocês podem ver, tá tudo molhado. Ainda, ó, ali tinha uma parte amarela. Se vocês lembram, aqui também preto, porque passou cica com cimento, né? Pra tirar a umidade. Então, tá tudo molhado ainda. Aí eu vou vir pra cá, ó. Corredor também tá pintado, tá? Na quinta-feira, com as quarta ou quinta-feira a gente pintou. Aqui, ó. Eu só passei uma mãozinha aqui, porque aqui tava muito escuro, lembra que tava com cimento? Só que nessa parede aqui, gente, eu vou botar o papel de parede. Então, não precisava, mas eu quis passar pelo menos uma mãozinha, né, de tinta. Também tá secando. A gente tá finalizando agora aqui. Mari também tá finalizando. Tá tudo molhado ainda, ó. Aqui, o marido tá acabando de fazer o retoque ali, ó. Pintamos, tá tudo bem molhado ainda. Mas já tá ficando com outra cara. Ó. Agora eu vou vir pra cozinha. Cozinha em breve, é bagunça nesse balcão, porque eu coloquei as placas 3D aqui, lá. Tem bolsa. Aqui a gente já pintou. Na quarta, a gente pintou aqui e aqui embaixo. Como vocês devem ter visto aí. Então, faltou... essa parte aqui e aqui. Ó, pode ver que ainda também tá molhado. Relevem se não tá muito boa a gravação, porque como eu disse, meu celular tá ruim, mas eu quero gravar com ele pra vocês verem, né? Então, ó, ainda tá secando. Que essa aqui, vocês estão falando, ah, mas esqueci de pintar essa. Não, gente. Eu não vou pintar, nós só pintamos o rodapé. E eu vou colocar a placa 3D aqui, então eu não vi necessidade de pintar, tá bom? Essa parede, gastar tinta com essa parede aqui. E aqui tá tudo normal, só tá bagunça, né? Normal da bagunça. Aí minha mãe, como é uma benção, a gente cansado, fez um cafezinho simples, mas uma delícia. Mentira. Ele que você já trouxe o açúcar. E um pãozinho, olha, com um cafezinho. Vou até tomar agora um cafezinho. Pra cá tá pura bagunça, gente, relevem. O rapaz da mamoraria não veio, eu creio que ele, se essa semana agora que vai entrar, ele vai vir colocar o pé dali, que eu falei com vocês, e furar o negócio da torre de tomada, tá bom? Mas eu vou mostrando vocês de acordo com o que for acontecendo. Mas eu creio que nesse vídeo vai ser mesmo essa pintura que a gente fez aqui, tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. I wanna kiss you before the sun goes down. I wanna kiss you before the sun goes down.